Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou aqui um pouco distante do local, tá? Logo após essa cerca eu vou estar chegando aí. Estou retornando aqui porque o local é pancada. Para quem conhece a invocação dual, certo? Estou retornando aqui. A última vez eu fiz um sorteio onde eu trouxe um convidado aqui, tá? Uma pessoa muito especial, bacana esse rapaz, tá? Foi feita a filmagem. Muitas pessoas perguntam, Liz, como é que ele tá, cara? Bom, é o seguinte, pessoal, depois da filmagem, eu tive contato com ele durante uma semana. E essa semana, o que eu sei que aconteceu, foi a única coisa que teve, foi que ele teve sonhos, mais nada, tá? Ele conta que não lembrou de muitas coisas aqui, certo? Então eu estou retornando aqui, vou estar entrando nesse local e vendo o que eu consigo pra vocês, certo? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tô descendo aqui, certo? Mais uma vez. Pessoal, tem muitos bichos voando aqui. Tá complicado de gravar. Tá muito complicado de estar gravando aqui. Devido à quantidade de bicho que tá vindo voando aqui em mim. Certo? Estou descendo para o local aqui. Correto? Tem bicho voando na boca, no ouvido, nos olhos. É muito complicado. Eu já estou me aproximando do local. Correu alguma coisa aqui do meu lado, pessoal. Cara do céu, você é louco. Já dá pra ver a casa daqui, correto?
Cara, tem umas abelhas vindo aqui, pessoal. Ah. Cê é louco. Cara, tá me atacando umas abelhas aqui, pessoal. Vou ter que fazer um corte aqui, ó. Aí, pessoal, isso aqui já era. Eu tive que fazer um corte aqui, certo? Porque a abelha veio me atacando aqui, ó. Tem muitos bichos aqui. Mas ultimamente tá complicado isso aí, hein? Opa, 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 opa. Mas isso aí, pessoal. Já tô me aproximando aqui do local, certo? Opa, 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 opa. Cara, deu uma estralada aqui, pessoal. Mas é isso, eu tô bem próximo. Bem próximo aqui ao local, certo? Muitos bichos. Tem muitos bichos voando aqui. Cara, você é louco. Pessoal, pra quem assistiu a última vez que eu vim aqui, meu último vídeo aqui nesse local, eu trouxe aqui um rapaz que eu sorteei e vocês viram que... Opa, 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 cara, acho que eu vi alguma coisa ali, ó. Cara, eu juro que eu vi alguma coisa ali, ó. Cara, dá uma olhada, o que é aquilo, mano? Cara, dá uma olhada naquilo lá, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Opa, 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 tá relampeando muito, pessoal. Tá relampeando muito, certo? Um tempo aí de chuva aí, ó. Cara do céu, esse local aqui é pancada. É pancada. Opa, opa, opa. Que isso, pessoal? O negócio parece estar tá me perseguindo assim, ó, os bichos. Pessoal, a sensação de estar aqui nesse local filmando pra... Opa, opa, opa. Não, tudo bem. Mas a sensação de estar aqui nesse local aqui filmando pra vocês, vocês não têm noção. Opa, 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 opa. Pessoal, tem muitos... olha isso como é que tá. Cara do céu, sei lá o que, olha, faz lembrar. Olha isso, pessoal, faz lembrar a primeira vez que eu vim filmar aqui, certo? Primeira ou segunda, eu só sei que tava desse jeito, pessoal, vocês têm noção. Cara, que é aquilo? Eu não sei se a câmera vai pegar, pessoal. Acho um pouco difícil. Ela pegou. Só que talvez seja alguma coisa mesmo ali da câmera, certo? De alguma casa por lá, certo? Pessoal, tô de olho aqui nesse céu aqui, ó, que vocês não tem noção. Se despejar água aqui, ó, tá, fica ruim pro equipamento, correto? Então tô gravando pra vocês aqui, mas tô de olho aqui no nesse céu aí, certo? De olho aqui no mato também, pessoal, tá?
É isso, pessoal. Sem muita demora aqui. Eu vou estar caindo pra dentro, tá? Porque a sensação que eu tô tendo aqui, pra ser sincero pra vocês, o meu estômago já tá embrulhando aqui, ó. Certo? Opa, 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 opa. Cara, eu juro que eu vi um negócio ali agora. Vocês não têm noção. Cara, eu juro que eu vi um negócio ali, ó. Mas é isso, eu vou estar entrando aqui, certo? Opa, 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 opa. Cara, a sensação que eu tô tendo aqui, pessoal, vocês não têm noção. Bom, eu vou estar entrando aqui, correto? E eu peço licença aqui do local, certo? E eu peço também que vós se manifeste aqui pra mim, correto? Eu peço que vós se manifeste nesse momento aqui pra mim. Escuta, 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 escuta. Cara, vocês escutaram isso, pessoal? Vocês têm noção disso, cara? Ai, minha nossa, velho. Cara do céu, ai, minha nossa, velho. Olha isso. Cara do céu. Opa, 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 opa. Cara, cê é louco, pessoal. Vocês têm noção disso? Ai. Olha, eu não estou aqui pra confrontar, certo? Cara, dá uma olhada, pessoal. Dá uma olhada como é que eu tô. Cara, dá uma olhada como é que eu tô. Porque eu sei o que eu passei aqui da última vez com aquele rapaz, certo? Muitas pessoas perguntam. Muitas pessoas perguntam sobre isso, cara. A única coisa que eu tive foi uma semana de contato com ele. E ele teve pesadelo, certo? Cara do céu, a porta travou. Cara, vocês têm noção, pessoal? Dá uma olhada, a porta travou, cara. Cara do céu, cê é louco. Pessoal, cê... Opa, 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 opa. Minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Ai, cara do céu, cê é louco, mano. Opa, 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 dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, olha isso, cara. Olha isso, olha isso, cara. Cê é louco, mano. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara do céu. Opa, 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 opa. Tá pra cá. Eu peço que vós apareça pra mim aqui. Eu peço que vós apareça pra mim aqui. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Apagou a lanterna aqui, vocês têm noção disso, cara? Cara dos... Minha nossa, pessoal, vocês têm noção disso, cara? Cara do
do céu, você é louco! Você é louco, pessoal! Cara, vocês têm noção, cara! Cara, vocês têm noção, cara! Cara, eu tive que finalizar assim, pessoal! Não teve como, cara! Saí com o isqueiro aqui, pessoal! Eu já tô aqui pro lado de fora, certo? Eu já tô aqui pro lado de fora! Mas é isso aí, pessoal! Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural! Cara do céu, você é louco! Passos, estados, portas fecham, arrasos, caras.